E aí galera, beleza? Dinata com vocês com mais um vídeo, estamos aqui. E hoje galera, vamos fazer algo aqui simplesmente sinistro e um pouco curioso. Que isso, cara? Caiu um avião aqui. Caraca, moleque. Não... Caiu um avião dentro da cidade, velho. Que loucura. Caraca, eu nunca tinha visto isso, mano. Que loucura. Bom, seguinte, vamos voltar pro vídeo. Vocês estão ligados que a Amanda, né? Na história do jogo, ela acaba atraindo o Michael, certo? Com o tenista. E... o que a gente vai tentar fazer aqui, galera? Eu tenho alguns mods aqui, que são alguns mods de sedução, certo? Então, tipo, mod de meio que mod de conquista. E até um que é um pouco polêmico, que eu nem posso postar aqui no canal, senão vou ter problema ainda mais com essa política do YouTube de hoje. Já era rigorosa, passou a ser muito mais rigorosa ainda, e isso pode prejudicar o canal. Então, esquece, você acha que vai ter cenas, tá ligado? Que você vê lá no XXXV. Tá ligado? Não vai ter. Se você quiser, vai lá, assiste, certo? Se você for de menor, calma. Fica de maior, ou sei lá, completa os 17 anos aí que já tá galudo já. A gente vai tentar seduzir a empregada, que é essa que trabalha na casa do Michael. E vamos saber aí se vai ter alguma reação contrária com a Amanda, né, mano? Porque você tá ligado, né? Ó, ela tá ali, ó. Aquela ali é a empregada. Você tá ligado quem é a empregada, né, mano? Deixa eu ver onde tá a Amanda, ó. A Amanda tá sentada ali, velho. Bom, como a Amanda tá sentada ali, já vai ter que tomar muito cuidado na hora que chegar na empregada ali, velho. Será que ela vai desconfiar, velho? Será que vai dar algum problema, galera? Eu não sei, não sei, não sei. A gente vai... Ué? Tá doida, fia? Eu não pegaria. Sinceramente, eu não pegaria. A bichinha é meia véia, né? Bom, galera, então vamos começar aqui a usar as técnicas... Caraca, a Amanda vai desconfiar ali, velho. Mas esse é o objetivo, pra você vai dar algum rolo. Então é o seguinte... Oh. Pera aí, deixa eu ver aqui, insulto, alegria, vou mostrar a alegria, vai. Ah, eu acho que é aqui. Vai, ó, olha aí. Tá dançando, ué. Deixa eu ver qual a outra que tem aqui. Deixa eu ver... Aqui. Abraço. Vamos dar um abraço nela. Bom, galera, é o seguinte. Os comandos estão bugando aqui dentro. Já deu pra dançar. Eu vou levar ela aqui pra fora, velho. Como se não quer nada. Caraca, moleque. Olha o rolo, velho. Olha o rolo, mano. Aí, aí. Agora sim, agora sim. Agora danou-se. Aê, mano. Tava bugando lá dentro o boneco, velho. Agora sim, moleque. Ó, é o seguinte, eu vou mostrar a alegria aqui, ó. Acho que é o segundo, se eu não me engano. Mostra a alegria aí, ó. Olha lá, ó, ó. Nossa, velho. Seguinte, será que rola um beijinho? Será que rola um beijo? Vamos ver se vai rolar. Nossa! Caraca, rolou um beijo. Vai rolar outro. Vai rolar outro, vai rolar outro. Caraca, mano. Seguinte, galera. Eu vou levar ela lá pro quarto, velho. Vem comigo, vem comigo. Vou levar ela pro quarto. Vem, vem. Será que a Amanda percebeu alguma coisa, mano? Bora lá, vem. Caraca, moleque. Ixi, peraí, deixa eu passar por aqui. Caraca, moleque. Será que vai dar rolo? Ih, ela tá vindo, Aqui, Ah, não acredito que ela vai bugar na escada. Vem, vem. Nossa, véi. Caraca, mano. Vou dar mais um beijinho aqui. O duro é se bugar, velho. O duro é se bugar. Seguinte. Bom, pessoal, aqueles comandos lá que eu usei lá embaixo, se eu usar dentro da casa, acaba dando ruim. Então, seguinte. Eu já vou partir aqui. Aqui, ó. Bom, galera, vamos finalizar aqui. Infelizmente eu não vou poder mostrar essa parte. Mas... vamos lá. Eu não sei se a Amanda viu a gente subindo, velho. Vamos mandar um bagulho aqui. Eu vou ter que acionar e sair daqui, velho. Como vocês viram ali. Pau tá quebrando ali dentro. Aí... Flashback. Ó, aquele ali é só um, velho. Só um. Ai, cacete, mano. Não dá pra vocês ouvirem, velho. Tem que estar lá dentro pra ouvir. Eita, quem tá andando aqui? Meu amigo. Bom, galera, até agora nada, mano. Eita! Amanda! Nossa! Que? Peraí, sai! Cara, olha isso! Caraca, mano! Caraca! Vamos correr, mano! É sério isso? Caraca, a Amanda matou a empregada, véi! Caraca, moleque, olha aí, véi! Galera, que loucura, mano! Não sai daqui, véi! Caraca, véi, que loucura! Mano! Caraca, véi, que loucura, véi! Eita! Sai! Caraca, a Amanda tá brava, velho! Sai fora! Caraca, sai fora! Não! Sai! Galera, seguinte! Meu amigo! Caraca, ela tá pistola, velho! Bom, galera, seguinte, se vocês quiserem ver mais vídeos assim... olha lá, cara. Deixa aqui nos comentários. Caraca, que coisa bizarra. Eu tive que correr porque a Amanda veio atrás de mim, cara. Eu tava com a faca na mão. Bom, se gostou, clica no gostei. Compartilha, se inscreve no canal. Eu não sei o que vai acontecer se o Michael voltar lá. Obrigado, galera, por assistir. Até uma próxima. E fui!